Gibi Nossa Turma, Barril, Rafa e Cabeção em A Lenda do Saci. Essa ideia de capturar um saci é uma bobagem. Por que bobagem? Se a gente tem que levar alguma coisa sobre o folclore pra colocar na exposição da escola. É? Já pensou a gente capturar o saci igual que a professora contou na lenda? E levar ele pra exposição, preso, dentro da garrafa? Sim, não custa nada tentar. É só a gente ir na mata atrás do campinho e jogar a peneira no redemoinho de vento. Isso, aí eu venho com a garrafa e capturo ele. E vocês acreditam nessa lenda? E aí? Ainda acham que tem um saci na mata atrás do campinho? Se tem, eu não sei, mas só tem um jeito de saber. Como? Indo lá pra ver! Toda vez que eu entro nessa mata, me dá arrepios. Tá ventando bastante. Agora a gente tem que esperar aparecer um redemoinho. Não precisa esperar muito não, tá vindo um aí. Vai, Rafa! Joga a peneira agora! Pronto! Peguei! Cabeção, traz a garrafa com a rolha! Aê! Já era! Prendemos o saci na garrafa! Cadê? Deixa eu ver! Olha aí! Não tem nada dentro da garrafa! Hã? De o quê? A garrafa parece que tá vazia mesmo! Papa Vila! Agora quero só ver o que a gente vai levar pra exposição de folclore na escola e... Ops! Oh, você bateu a mão na garrafa e derrubou ela no chão! Derrubou em cima dessa pedra e quebrou a garrafa! Isso sim! Ufa! Eu tô livre de novo! Um saci! Não é que ele tava preso na garrafa mesmo? Tio, o quê? Tinha dado certo! Ah! Então foram vosmecês que prenderam o saci na garrafa! Foi sim, mas era só pra exposição da escola e... Me colocaram numa pequena garrafa e eu tive que ficar todo apertado lá dentro! Tá vendo? Eu falei pra fazer numa garrafa pet de 2 litros. Ia ficar espaçoso pra ele lá dentro. E a garrafa não teria quebrado. E... Cabeção! Chega de conversa fiada! Vosmecês fizeram arte com o Saci, agora Saci faz arte com vosmecês. Tá certo, a gente merece mesmo. Você vai fazer aquelas artes de derramar o leite, apagar o fogo do fogão, dar nó nas crinas dos cavalos? Sim, apesar que nem tem muitos cavalos por aqui. Não, essas artes eu faço com quem não me prendeu na garrafa. Para quem me prendeu, eu faço coisa muito pior. Ah, bom então. Usando meu gorro, vou descontar essa bravata, transformando esses moleques em 3 bichos da mata! Papa Vila! Ai, meu sanduíche! Ele transformou vocês! Um virou um gambá e o outro um ouriço! Mas não se preocupem, como ele não me transformou em nada, eu vou fazer alguma coisa pra ajudar vocês e... Não transformou, é? Ai, meu sanduíche! Nossa, a pior arte foi feita comigo, me transformou num gambá fedorento. Não falta mais nada mesmo, né? Ah, falta sim. Bugas. Bem feito. Fica aí reclamando. Ainda bem que aves não têm pulgas e... Pra você, piolhos. Viu? Mas não é justo. Você poderia voltar a ser livre saindo da garrafa. Mas a gente não tem como reverter isso. Quem disse que não? Vosmecês vão ter que encontrar alguma pessoa que conheça a minha lenda de verdade e perguntar como faço para quebrar o encanto. Porque eu não vou contar. E como a gente vai saber quem conhece a sua lenda de verdade? Ah, vosmecês vão saber sim. Só quem conhece a minha lenda vai conseguir entender vosmecês. Mas não se preocupem não. Se não conseguirem quebrar o encanto até meia-noite, vosmecês vão virar bicho da mata para sempre. Ah, beleza então e...
pra sempre. Rápido, vamos pra cidade achar alguém que conheça a verdadeira lenda do Saci. Isso, isso, vão. Enquanto isso, eu pinto meu cachimbo. Mas voltem logo, porque essa noite a mata vai ganhar mais 3 bichos. Eu acho que esqueceram o portão do zoológico aberto. Vamos na casa da professora Dona Rosa. Ela deu aula pra gente hoje sobre folclore e deve conhecer a verdadeira lenda do Saci. Não, vamos na casa da vó gorda. Ela sabe um monte de história de lobisomem. Deve saber de Saci também. Ou então a Dona Norica. Ela é uma bruxa e entende dessas paradas de feitiço igual o Saci fez com a gente. Ai, meu sanduíche. E agora? Já sei, vamos cada um pra casa de uma delas. Isso, vamos. Ah, como eu adoro a casa limpinha e perfumada, com esse cheirinho de flores. Ah, que cheiro horrível é esse? Oh, um gambá fedorento! Ah! É, vou tirar meu sono de beleza na minha poltrona preferida e... Ai, espetei meu traseiro em... Oh, um ouriço! Adoro ficar aqui na janela ouvindo o canto dos passarinhos e... uma coruja de dia e cheia de piolhos! Lá com a vó gorda não deu certo. E vocês, conseguiram? Que nada! A professora me chamou, foi de fedorento! E com a bruxa Dona Norica, também não deu nada certo! Olha o xerife aí, ele é cachorro. Talvez ele ajude a gente de alguma maneira. Xerife! Xerife! Vem! Xerife! Xerife! Xixi, xixi, xerife! Ah, corre! Cabeção, solta o mau cheiro aí pra dispensar o xerife. Eu, hein? Eu nem sei como se faz isso e... Ops, acho que já foi. Papa, Vila, nem o xerife reconheceu a gente. É, acho que já era. Melhor ir acostumando ser um bicho da mata. Pior que eu já tô ficando com fome. O que será que uma coruja come de bom? Pelo que eu sei, comem ratos, minhocas, besouros. Credo, perdi a fome. Veja pelo lado bom. Pelo menos a gente não vai precisar ir pra escola. Cabeção. Ups. Oh, que engraçado. Ou eu tô ficando atrapalhado das ideias, ou esses 3 bichos têm a voz daqueles meninos que apareceram lá em casa daquela vez. Tchê, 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 tchê. Seu Juca! O senhor escuta a gente? Seu Juca, somos nós mesmo. É que o Saci transformou a gente em bicho da mata. Oh, esse Saci vive aprontando aquele bagunceiro. A vida dele é só fazer arte. Sim, percebi. Mas o que a gente tem que fazer pra quebrar o encanto e voltar ao normal? É, isso é fácil. É fácil de falar, né? Tem que pegar o gorro vermelho da cabeça dele. Quem conseguir fazer isso, prova que é mais esperto que ele. Aí, ele tem que obedecer a pessoa. Ai, meu sanduíche, como vamos conseguir fazer isso? Toma, leva esse pedaço de fumo de corda pra atrair ele. Ele gosta de pitar um cachimbo. Tchê, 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 tchê. Beleza. Vai, vamos logo antes que fique tarde. Valeu, seu Ju. Obrigado, seu Juca. Vocês deram sorte de eu ter vindo hoje pra cidade comprar umas coisinhas. Eu só não vou com vocês porque eu não aguento. Tchê, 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 tchê.
Vamos deixar o fumo de corda em cima desse toco seco. Credo, esse fumo de corda fede igual gambá. Ops, sem ofensas. Isso aqui faz mal, mas vai servir como isca pra atrair o saci. Isso aí. Agora eu vou prender o fumo de corda com os espinhos meus aqui no toco seco pra ficar mais difícil dele tirar. Sim, e eu vou ficar aqui embaixo, como a gente combinou. E eu já tô aqui a postos, no galho da árvore. Rápido, ele vem vindo aí. Ah, fumo de corda para o meu cachimbinho. Eu senti o cheiro de longe. Lacei o pé dele com a cauda. Hã? Vai, barril, dá um voo rasante. Pronto, peguei. Ah, seus moleques foram mais espertos do que eu. Eu não acredito. Conseguiram pegar o meu gorro. Isso, agora você vai ter que obedecer a gente. É, a gente já sabe como funciona. Eu vou obedecer uma vez só. E depois eu quero meu gorro de volta. Fala logo. O que vocês querem? Precisa falar, é? Nem parece que é tão esperto. A gente quer voltar ao normal, né? Ah, e tira esses piolhos e essas pulgas também. Ah, tá bom, tá bom. Prepare-se. Como esses três foram espertos o bastante, voltem ao normal como eram antes. E quando eu piscar o meu olho, que saiam as pulgas e os piolhos. Ufa, como é bom voltar ao normal. Sim, sem o fedor e aquelas pulgas me coçando. Toma aqui seu gorro, Saci. Estamos quites. Apesar de eu não gostar dessa situação, não. Eu só caí na armadilha por conta dessa mania de pitar cachimbo. Além de fazer mal para a saúde, me ferrei por causa disso. Eu não quero mais saber dessa porcaria. Papa Vila, o Saci ficou nervoso, hein? Sim, e mais nervosa vai ficar a professora se a gente não apresentar nada na exposição da escola sobre folclore. Calma, eu tive uma ideia. E nossa exposição é sobre a lenda do Saci. Saci Pererê, pra ser exato. Sim, e essas daqui são as ferramentas utilizadas para capturar Saci Pererê. Uma peneira para jogar sobre o redemoinho, uma garrafa com rolha para prender ele, apesar que eu acho que uma garrafa pet seria melhor e... E agora, o mais inusitado artefato, um genuíno cachimbo de Saci, único e verdadeiro, do próprio Saci Pererê. Muito bom, meninos, muito bom. Só não ficou bom essa mentirinha de que o cachimbo é de um Saci de verdade. Não é mentira não, Dona Rosa. É, professora, é verdade, é dele mesmo. Tá bom, sei, sei, tiraram nota 8. 8? Só esse cachimbinho já valeria nota 10. Tá bom, com licença, meninos. Barril, cabeção, de boa, lenda é assim mesmo. A gente conta, acredita quem quiser. É mesmo. Aguarde a cena dos créditos. Ah, deixa eu buscar o açúcar pra pôr isso daqui. Ah, quem será que apagou o fogo do fogão? E aí, galerinha do Gibi? Você que gosta das nossas aventuras, dá pra compartilhar com seus amigos. É só clicar aqui nessa setinha e mandar pelo WhatsApp. Sim, quanto mais gente vê as nossas aventuras, mais desenhos novos vão ser feitos e postados aqui no canal. Isso aí, o Cabeção já tá compartilhando com todo mundo. Sim. E se você ainda não é inscrito, venha fazer parte com a gente. Valeu, galerinha. Até a próxima, pessoal.